Salve. E aí? Ó, vou ter que sair. Vou ter que sair do grupo e você me convidar de novo, que tá conectando. Tá me ouvindo? É porque tá conectando lá. Eu vou sair, tu me convida de novo, por favor. Aí, agora sim. Senão eu não consigo ver se você tá me ouvindo ou não, porque não fica aparecendo. É porque meu cabo aqui não tá legal, entendeu? É, eu tô acompanhando aqui. Tô acompanhando no grupo, no WhatsApp. O Dino? Ele deu um mole, pô. Ele foi no L-Crash, caralho, pô. Os caras vindo na bota dele, pô. Ele foi no L-Crash, o cara viu ele no L-Crash e matou ele, pô, por trás. É, normal. Ué, eu fui expulso? Oxe. Ah, que susto, caralho. Acabei de entrar e fui expulso, porra. É, eu sei lá, os caras estão lá discutindo, debatendo lá. Eu aproveitei e fiz a minha divulgação. Aproveitei e fiz a minha divulgação, tá ligado? De repente ele não pode divulgar. O cara foi lá e vrau, passou o um facão em mim. Mas o Thiago acabou de me seguir aqui no YouTube. No meu canal no YouTube. É, eu acho que ele não vai me banir, né? Porque ele acabou de me seguir. Eu tô divulgando o serve dele lá também, ó. As thumbnails dos meus vídeos lá tá lá, ó. BR New Season, Facções RP. Entendeu? E tem uma galera que me manda comentário lá nos vídeos, perguntando, pô, o serve é seu? Como é que faz pra entrar e tal? Entendeu? Eu peço pra poder entrar na minha live na Twitch pra poder pegar o link do Discord. Que eu coloco lá o link do Discord. Entendeu? Eu tenho que até ver como é que eu faço pra poder colocar o link do Discord lá. Não, é no boot. Vou botar o boot pra poder colocar, entendeu? É que tem tanto tempo que eu não mexo nesses boots, cara. Que eu mexendo pelo PC que tá até sem teclado o PC. Aí não tem. Deixa eu ver se eu consigo mexer aqui. Se eu pegar o Discord aqui. Pegar o link, né? Aonde que eu vejo o link aqui do Discord? Tem aqui, não tem? Ah, tá aqui, ó, link do Discord. Eu vou pegar aqui o link e vou colocar lá na copiar. Aí vou lá no boot. Tem que ir lá no boot. Ver se eu consigo. Depois eu vejo isso aí. Depois eu coloco isso aqui que eu já tô em live. Deixa eu ver aqui. Ah. Aí. Salve galerinha. Tamo aí começando mais uma tardezinha aí. Breve. Com munição aqui. Dar uma limpada nessa arma aqui pra poder sair pra caçar. Eu nem lembro onde é que eu botei as kits de limpeza de arma. Não, por que que eu faço? Eu faço a live na roxinha. Pego a live na roxinha e exporto pro YouTube. Direto. Aí eu faço. A thumb eu faço aqui no. Faço aqui no PC rapidinho. Pô, só escrevo por cima. Pego a thumb e escrevo por cima. Uma coisa bem simples e objetiva, tá ligado? Mas...
Ah, sei lá, mano. Eu tô ainda me aperfeiçoando, tô ainda mexendo ainda, né, filho? É, se os caras raidar aqui, eu vou abandonar aqui e vou viver a vida de caçador mesmo. Os caras estão ameaçando lá a tirar nossas vidas. Ah, com certeza. Nosso clã é um clã pacífico. Aí o Dino fica arrumando problema aí na rua. Mas foi ele que bancou aqui, foi ele que criou aqui. Não posso falar muita coisa, né? Ele faz, eu também tô fazendo, pô. Vocês estão por onde? Estão me ouvindo aí de boa? Tá fazendo barulho no headset? Tá fazendo barulho no headset de vocês ou é meu? Tá fazendo barulho. Oi? Ah, tuas coisas tá aqui, cara. Você tá onde? Vai me levar aí pra tu. Hein, Glauber? Glauber? Tu tá onde, Glauber? Pra poder levar suas coisas pra você, filho. Hã? Você tá onde agora? Tá indo pra Krasno? Airfield de Krasno? Eu vou lá, pô. Eu levo lá. Aí eu desço em Belezinho. Deixa eu ver aqui. Ah, eu não. Deixa eu ver aqui, eu vou aproveitar e vou levar as peles. Calma aí. Eu vou dar a volta, cara. Eu vou dar a volta pra ir pra aeroporto, o aeroporto de Krasno. Eu sei ir, entendeu? Só vou dar uma volta, mas é melhor dar uma volta. Eu não gosto de ficar olhando ali uma porra do mapa, isso me dá tonteira. Aí tira minha tela da live também, entendeu? Vou deixar que eu vou dar meu jeito aqui e vou chegar. Tô juntando as coisas aqui.
Tem a 12, né? Tem. Mas o que que tu pediu para guardar? As garrafas d'água? Mas o que que você queria daqui? Minha faca, né? Tem uma faca. Faca 12, que é munição para essa 12 aqui? Qual comprimido? Cara, eu acho que eu juntei aqui sem querer o multivitamínico. Tô com 20. Ah, vou te dar um na chegada e outro na saída então, porque não tem como dividir. Ah, tem kit inicial e um kit de cura aqui e a gasoar. Vai querer? A garrafa, o kit de costura de couro. Eu vou deixar. Deixa eu pegar a munição, que a munição não tava aqui não. Eu vou pegar a munição lá. Eu tenho a munição aqui que eu tô separando na lojinha de munição aqui. Vou pegar. Tu quer qual munição? .762-39, eu tenho pouca aqui, mas eu tenho uma caixinha. 7.62-39 é 5.45-39. Ah, tá, calma aí. 7.62-39, vamos lá. Eu tenho 4. Calma aí. Ah, tem uma caixinha aqui. Vou levar uma caixinha pra tu. Deixa eu ver a porra. Deixa eu ver a porra da 12 aqui, da munição da 12, que eu não sei onde tá. Calma aí. Tu quer a verde? Tem 20 verde aqui, tá bom? Ah, não tem a vermelha aqui não, só tem a verde. Eu vou levar dois pacotinhos. Tu tá no rolê aí ou tá indo pra tua base? O que tá fazendo? Eu só tenho 4. Não, pô, tá aqui, eu vou levar, pô. Já tá aqui na mão. Deixa de ser bobo. Tô botando aqui no carro aqui pra poder. Tu não quer descer e encontrar comigo em Belezinho, não? Porra, tô levando os bagulho pra ele. Tô levando os bagulho pra ele. Fala, Daniel! Salve, salve! Fala comigo! Fala comigo, Daniel! Vai apanhar, hein, Globo? Abandonei nada, pô. Amanhã a gente tá aí. Amanhã a gente vai fazer live lá, mano. Abandonei GTA nada, tá louco? Tá louca? Tá louca?
Você tá louca? Tem a galera que curte GTA, né? E tem a galera que curte DayZ. Tem uma galera que joga aí, não aqui nesse servidor, joga em outros servidores, mas que curte lá. Vou dar um pause. Aqui pra abrir o cadinho.
Oi, pode falar, tá me ouvindo? Tô ouvindo com um pouquinho de dificuldade, mas fala aí. Oi? Aonde? Certo. Falta só o carro. Agora tem o mais fácil agora. É, se eu achar aí, fala que precisa de ajuda para ir buscar, igual ontem. É porque deve ter, teoricamente, tem um saca vermelho por aí. Escutou? Teoricamente tem um saca vermelho por aí, porque o Dino estragou esses dias. Nós achamos esse Gunter, a gente tava vindo embora. Entramos, estava sobre o Sarca Vermelho, estava lá. Aí juntamos, eu vim aqui correndo, peguei um radiador que estava faltando, fui lá, botei. Ele conseguiu nem chegar na base com a porra do carro. Ó, direita Gorka, esquerda, não sei, Toprov, Topica, não sei o que, Aeropóbica, Aeropóbica. Ah, acho que é para esquerda. É esse mesmo, é aqui. Hã? Não, do Bob, cara, do Bob, cara. Ô Gilberto, cara, aqui é o whitelist. Como é que faz pra poder incluir o coleguinha no white? Tu tem o Discord, Gilberto? Responde aí, você tem o Discord? Você sabe mexer no Discord? Ó, barulho de lobo aqui, ô Glauber. Ui. É, mas eu tô de carro. Fica atropelado. Tá vindo atrás de mim ele, ó. Vou devagarzinho pra pegar ele. Vem? Ah, filha da mãe, ele sai. Filha da mãe, ele sai da rua, olha, safadinho. Olha, olha ele. Ah, desviou. O bicho desviou, mano. Ah, tá mesmo. Ó, parei o carro e vem pra cima, ó. Safado. Sai. Ó, já joguei mais um pro alto. Gilberto, Gilberto. Gilberto, a gente deu aqui. Ah, atropelei mais um. Vem, não corre não! Não corre não! Não vai embora não! Pode vir aqui que vocês. Vocês é. Meus desicons, vem aqui! Meteram o pé! Ah, meteram o pé, olha! Safados! Fugir! Fugir! Não, é Gigi, pô. Não, ele não atende, não. Ah! Eu também sei mais. Ô, Gilberto, também sei mexer mais ou menos no Discord. Mas o Glauber te explica aí como é que faz. Ih! Ih, cadê o lobo? Sumiu. Eu cortei um, o outro sumiu. Não, não, ele não. Eu vou mandar o link pra ele. Eu vou, calma aí, eu vou mandar o link pra ele do Discord.
Caramba. Eu vou mandar o link pra ele no Discord, não é melhor, cara? Vou pegar o link aqui. É porque eu não posso ficar com o carro parado, senão vou acabar batendo. Ou acabar batendo ou vou acabar sendo comido pelo lobo. É, eu vou até. É porque eu vou encontrar com. Com o Glauber aí. Ah, ele botou a mídia lá, ó. Ah, lá, ele divulgou meu canal lá no Discord, viado. O Thiago? Ô, louco, mano. Comunicado. Promoção válida. Não, caçador, manda caçador. Oi. Ah, tu já mandou o link pra ele? Não mandou o link pra ele ainda, cara. Eu vou mandar, vou mandar. Calma aí. Vai cagar? Vai cagar? Inclusive tu. É, bebeu gasolina no servidor aqui. Tá doente, passando mal. Eu boto a gasolina no carro pra gente meter o pé. Aí ele vai e bebe a porra da gasolina. Morreu, morreu e não deu 10 segundos. Ele, puf, caiu durinho. Eu já tinha ressuscitado ele umas duas vezes já. Parar lá na base lá para poder mandar as coisas para ele aqui. Deixa eu ver aqui se eu acho. Tem aqui o link do Discord, né? Você tem que procurar aqui, calma aí. Aqui, achei. Link do Discord. Copiar link, compartilhar link, WhatsApp, procurar Gigi das Candonga, cadê? Achei, Gigi das Candonga. Aí, ó, mandei, é só clicar aí no link aí, viado. Aí, viado. Tô tirando não, tô colocando você aqui no server, é diferente. Aí eu vou avisar o Thiago aqui, deixa eu avisar, né? É bom avisar, né? Deixa eu falar com o Thiago aqui. Cadê a foto do Thiago? Tem que procurar aqui, ADM. ADM do grupo, né? É só ele, não é?
eu botar aqui. Fala, Tiagão, boa tarde, beleza, cara? Eu acabei de enviar o link do Discord para um amigo meu, o nome dele é Gilberto, a game tag dele é Gilberto8787. Ele vai fazer contato aí pelo, acho que é pelo Discord, né? Ele manda para você incluir o nome dele na watchlist. É um amigo meu, assiste nossas lives aqui e já joga comigo já há um tempo já, tá? Então é de confiança. Oi. Calma aí. Tem que ir no Discord. Aí tem que ir aonde? Traz um amigo. Ah, é só escrever o nome dele aqui? Gilberto 8787. O quê? Ganha prêmio também? Porra aí! Porra! Aí sim! Nem sabia desse bagulho! Não sabia não! Vou mandar. Eu não li não. Eu sou igual esses carioca burro aí. O Glauber tá até me dizendo aqui que ganha até desicons aí, eu nem sabia. Eu sou igual aqueles carioca idiota que pega e assina as coisas sem ler. Sou eu mesmo. Então, eu acabei de colocar lá no Traz um Amigo lá no Discord lá, tá bom? Valeu! E a propósito, obrigado aí por seguir a gente lá na Twitch no YouTube, tá? Obrigadão mesmo. É, aí coloca a minha game tag, tá? Vim pelo Ti Ribeiro. Não bota Ti Ribeiro que ele não vai saber quem é. Bota Only Léo Ribeiro, que é a minha game tag. Que ele tem uma. Se eu te falar, eu acho que eu não achei um carro. Você vai vir comigo pegar? Ainda bem que eu tô vindo aqui pra praia, que é a hora que o Gilberto entrar, eu já pego ele. Ah, é, ele entra em Tuga, eu vou lá em Tuga buscar ele. É gratuito, não é respawn único. Ah. Me salvando? É o cara de pau, né? Ah, tá. E as outras horas que você tava de manhã? Esqueceu? É, ele esquece. Tem memória fraca ele. Ah, tá. Filha da mãe, né? É, pimenta dos outros é refresco, vai. Cheguei aqui, belezinho já, o Glauber. Vou quebrar aqui pra canhota aqui e já vou subir aí o aeroporto, tá? Copiou?
Alô? Tá me ouvindo aí? Eu tô indo pra aí, pô. É que eu não sabia se você ia ser abduzido aí pelo vaso, aí eu nem fui pra aí, tô andando devagarzinho aqui. Ah, tô indo pra aí. Ah, sei lá, né? O cara vai cagar e não volta. Bota a safe zone, né? Tamanho da safe zone do malandro. Tá na safe zone ele. Uma roda sobrando aqui, não custa nada levar, né? É, eu acabei de mandar, ele tá coisando lá, tá? Vou esperar o Thiago responder, né? Você tem que clicar um verificado lá, eu acho. Tem que clicar no verdinho, verificado na para ler as regras, né? Tem que dar um tiquezinho lá no ler as regras lá. Verificado também. Nas regras. Onde que eu botei o quê? Ah, eu não sei quem é. Não sei quem é esse Matheus aí. É, pra tu ver, né? Já depositou o quê? Pra mim? Eu vou olhar no banco lá. Se entrou esse 5. Ô, Glauber, vai fazer cocô de novo, Glauber? Espera aí, cara. Tô chegando aí. Tá com caganeira, caralho? Porra, vê se não vai morrer pro lobo aí não, hein, porra. Chegando aí. Só não se joga, pô. Tô chegando. Deixa a live lá que tu vai ver que o Ribeiro chegou no. O Ribeiro tá a caminho. Viru, viru, viru. Ambulância. Ambulância. Tá chegando a ambulância.
Vem aqui, Colô dos Havaianos. Vem aqui, vem. Tiago, nome do dono? Tem outros amigos que estão no servidor, né? O Morte, o Jeff, tem outros coleguinhas de Daisy aí que estão no servidor. Vendo chegar, mané? Tô chegando, hein? Se liga na via principal aí. Eu subi aqui. Não entra na minha frente, não, senão eu vou passar por cima. Eu tô avisando logo, Cláudio. Ah. Você tá de quê? Tá vestido de quê? Glauber? Tá vestido de quê? Tá pelado? Calma aí que eu vou te mandar uma foto no WhatsApp. Ô Glauber, ele tá falando baixo, tô ouvindo ele. Tem alguém ouvindo? Tu tá no aeroporto? Sei. Onde tem os três dormitórios? É, quatro, é. Tu tá aí? Ah, vai ser foda. Nesse escuro eu consegui chegar aí, mas tudo bem. Não, tô entrando aqui no aeroporto agora. É porque como o Gunter escorrega pra caramba na subida. É por isso que eu tô falando. Pra mim tu tava aqui no aeroporto, caralho. Eu não tô de Night Vision, mano. Eu tô com um farolzão aceso aqui dentro do aeroporto, pô. Do aeroporto, pô. Eu tô indo pra aí, pô. Vou passar por dentro do aeroporto. Se entrar na minha frente, eu atropelo, mano. Tô obrigado a parar, não. Subindo, hein, Glauber? Já saí do aeroporto. Estão me ouvindo aí, gente? Ah, beleza. Eu tenho que ficar perguntando toda hora porque o headset não sei se tá funcionando ou não, entendeu?
Oi. Calma que eu vou parar aqui com o Glauber, aí eu vou olhar lá o Discord. Ele me mandou um áudio aqui agora também. Tem lobo aqui? Oi? Ó, tô com o carro cheio de pedra de lobo aqui. Ah, eu não sei se o Glauber tá falando comigo ou se ele tá falando com a mulher dele. Ô Glauber, a gente tem um encontro agora. Fala pra tua mulher aí, porra. Ah, cheguei aqui agora, cadê tu? Tô escutando barulho de lobo, pô. Tá. Aí, outro aqui, ó. Tem dois, ó. Dois na minha frente que eu vou atropelar. Ó, passou na minha... Olha que filha da putagem. Vem, entra na minha frente, filha da puta. Ele tá me atacando. Olha, tem uma porrada. Tem uma porrada, Glauber. Tô tentando fazer isso agora. Pior que tá escurão, mano. Tá ruim de enxergar eles. Dá tiro nele aí, cara. Ó, parei. Vou parar com o carro. Vou parar que eu não tô vendo mais eles, não. Parei. Eu atropelei um aqui também, ó. É, a merrequinha aqui. Fica ligado aí que eu vou cortar aqui logo. Já luteou essa porra toda aí já? Então, já pega as tuas coisas do carro aí. Não tá me vendo não? Tô na frente do carro, cortando o lobo. Nossa, um lobo aí atrás, o urso, ó. O zumbi atrás de tu. Caralho, chamei o coelho de zumbi. Calma aí que eu não tô vendo, mano. Calma aí. Ó, tem uma, duas, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Tem 10 peles no carro. Aí, pega aí a 12. Pega aí as coisas do carro aí. Pega a tua 12. Não, cara, já tenho. Ah, pode deixar. Que você não for usar, pode deixar aí no carro. Que você não for usar, pode deixar no carro que me ajuda, pô. Pega aí, ó. Pega aí a. Pega a faca de caça pra tu. Pega a munição aí, ó. Ó, 762-39. Ih, essa lata desconhecida aí eu não como, não. Se tu quiser, pode levar. Pode levar. Eu não como não, filho. Não, não como não. Não, não como.
Ah, tá. É, safado, quer me dar lata desconhecida, mano. E aí? Entrou? Entrou? Porra, tá sem luva, cara. Tá com a mão suja. Ah, mas dá pra fazer coisa com improvisada, cara. Com retalho, pô. Tem retalho aí não? Vamos embora. É, tá com a mão suja de qualquer jeito. Bora, entra aí. Já lute. Vamos pra onde agora? Não, eu vou pra minha base de Belezinho. Eu vou deslogar lá na base de Belezinho. E hoje eu vou jogar até mais tarde. Eu vou tirar um cochilo agora. Aí mais tarde eu. Aí o Gilberto já vai estar aí. Ué? Eu vim trazer as coisas pra você, não vim? Então. Porra. Oxi. É, aí já pega. Eu passei lá no campo, eu vim lá pelo campo lá, pela escola. Não tinha nada lá não. Lá em cima não. Não tem respaldo de carro lá. Oi. Tem o quê? Não. Tem seis. A última vez que eu vi tava 6.000 e pouco. Tu quer um carro? Não, tu quer um carro? 1.000 desigões? Então, esse aqui eu achei ontem junto com o Dino. Dino, na verdade foi o Dino que achou. O outro? Ah, tu quer? Eu deixo esse aqui contigo, pô. Pô, tu quer o dinheiro do carro ou tu quer o carro? Oh, caralho. Tá, você vai fazer o seguinte. Eu vou deslogar aqui. Então, eu vou deslogar em Belezinho. Aí não tem as peles aí. Então, as peles aí já é quase. Hã? Não, as peles é só ele botar na minha conta lá do Thiago. Ele passa lá e deixa as peles lá pra mim. Não, tem um ADA lá que é do Dino e tem o Sarca que é táxi. Então, cara, o vermelho a gente tem que procurar no mapa. É em Zeleno ou Nova Dimitrov? Quer ir lá agora? Vamos lá, pô. Só que a gente vai fazer.
Glauber. Leva o carro aí, Glauber. O meu também tá. Ai, caralho. Pô, que legal. Calma aí, calma aí. Vou andar mais um pouquinho aqui. Em Vibe que nós pegamos esse carro aqui foi em Vibe. Esse Gunter preto aqui foi pego em Vibe, na praça de Vibe. Aí quando a... aí nós descemos Stare Sobo, Nova Sobo. Quando a gente entrou, perto do celeiro tinha a porra do Sarca lá vermelho, viado. Tava lá. Aí eu fui lá na base correndo igual um mongol, peguei o radiador que tava faltando. Aí o Dino vai e me bate com a porra do carro. Quer correr com a porra do carro. Ele, pô, mano, não ficou chateado não. Eu bati. Eu falei, não, tá tranquilo, ué. Bateu, bateu, ué. Fazer o quê? Não, não, não. Não, a gente tem que parar pra poder botar. Tem um galão. Oh, eu só saio com tudo, filho. Eu não saio de carro se tiver faltando peça, não. A gente já tá saindo. A gente já vai sair belezinho já. A gente já vai sair belezinho já. Que curva de Chrysler, cara. Aqui a área militar. É, foi essa porta que tu abriu aí pra entrar atrás. Foi eu que botei de lá. Porta-mala. Tem como eu te emprestar? Eu vou trabalhar de agiota no servidor. Começar a emprestar dinheiro a juros. Não, vai não, porra, não é assim fácil assim? Oi? É, e o tempo que eu demorei? Não, a porta é repetida. Eu já peguei, pô, já tá aqui já na mala do carro já. Já. Você escondeu onde? Atrás da placa? Ah, claro. Ah, ele acha que... Aí, ele acha que é só ele que joga Denzinho. Ai, caralho. Não, na igreja não. Não. Não, na igreja eu não fui, não. Caralho, tá difícil, hein? Pô, tá demorando um tempão, né? No escuro, né?
Luiz, tá vendo o Discord aí, Luiz? Dá uma olhada aí que esse Discord tá muito quieto aí. Tu não quer ir lá ver se tem um carro lá? Vamos focar no bagulho. Ah, esse é antigo, pô. Ô, louco. Eu nem sabia que ia ganhar 5 mil, Gilberto. Vou dar uns 5 mil pra você, tá bom? Deus. Coitado, mano. Ô, Glauber, leva um pouco agora, Glauber. Vai pra porra. Não fode. Vai devagarzinho aí. Ô, Glauber, leva essa porra aí um pouco aí. Bora, Glauber. Vou dar uma mãozada, hein. Vai logo. Não, não, é brincadeira, é brincadeira, é brincadeira. É brincadeira, é brincadeira. Vai lá, mano. Leva lá um pouco. Que eu vou responder o Thiago aqui, ver o que o Thiago mandou aqui. Eu tenho que tirar o headset do ouvido aqui. Ah, bicho miquirando, não quer dirigir, pô. Tá aparecendo até o Gilberto. Só depois de 4, depois que o Gilberto, no caso, tiver 4 horas de jogo, que é disponibilizado o 5K. Então, é... Sim. Já entrou, Gilberto? Não, né? Não, não entrou ainda não, cara. Tem que esperar, acho que hoje o Thiago liberar lá. Vai devagar, não sabe dirigir não, o Glauber, porra. Ah, então.
vai devagarzinho. Tem um posto de gasolina lá na frente. Tem um posto de gasolina lá na frente lá. Eu tô falando com o Thiago aqui, pô. Pô, olha só, quando tu parar o carro, aprende outro também. Você bota o carro no neutro e deixa o carro ligado, senão tu vai riar a bateria do carro, caralho. Calma aí. Você tá muito nervoso. Calma aí. Pronto, já dá pra botar a roda aí já, ó. Não, não, já pode botar reserva aí e tal. Ó, tá dando pra perceber. Porra, já tomou uma mãozada já no pé da orelha. Tomou uma mãozada no pé da orelha já. Já foi, é. Eu esqueci desse detalhe. Eu rendi ele lá na... Jogou M4 nos meus peitos. Falou, toma aí, me libera aí. Deixa eu levar meu carro, pelo amor de Deus. Ué, não contou pra ele não, o Galber? Não contou não, Galber? Eu rendi ele. Foi o único cara que eu rendi no clã, dentro do serve, foi o Glauber, e eu tô andando com ele hoje, ó. Que vara da maneira. Não, não, ele não me deu não. Não, eu não peguei não, pô. Não peguei não. Eu não peguei não. Não, ele não pegou. Ô, Luiz. Ô, Luiz. Não, pô, sou traficante de arma. Que foi no início, há dias atrás, pô. Aí eu enquadrei ele lá em Severo. Ele tinha escondido o carro. Não foi, Gal? Foi o carro lá dentro da garagem. Não, eu tava rodando, porque, pô, pra mim não ia alugar naquela hora, né? Aí encontrei ele lá, eu já tava voltando já pra pegar o carro. Os colegas já estavam. O Dino tava levando a roda, mano. Tava faltando. Muito engraçado, mano. Muito maneiro. Aquele dia foi maneiro pra caralho, fica até calado ele aí, ó. Ele, não, não, toma aqui um M4, deixa eu só levar meu carro, deixa eu só ir embora. Tipo assim, pelo amor de Deus. Ele ainda deu a carona pra gente ainda, pra mim, pro Dino e pro outro rapaz que tava com a gente. Ele tava em três, pô. Aí, tem um posto aí na frente, aí, para do posto aí. Caralho. Puta que pariu. Tá aqui o galão de gasolina. É. Ah, um galão só já dá, o Gunter é bem... Ele tem autonomia legal. Ah, aquele dia foi engraçado pra caramba. Ô Luiz, pergunta o Dino, mano. Pergunta o Dino como é que foi maneiro, mano.
Porra. Não, ele não tava na hora, eu tava na call com ele. Calma aí que eu tenho que ir pro chat do jogo pra poder enquadrar o maluco aqui. E os caras vieram correr. Os caras vieram correndo na porta, filho. Largaram o carro quebrado lá e tudo pra poder vir. Caralho. Porra, muito maneiro. Aquele dia foi muito. Mas eu não tava com intenção, intenção de matar ninguém, não. Né? Eu não tenho essa intenção, tá ligado? Meu negócio é caçar e jogar o jogo. Os caras que ficam fazendo graça aí, ó, no, com o Dino. É mira dela. É mira dela. Vê como é que tá aí. Porra, ele deu mole, mano. Ele parou, eu ainda falei com ele, porra, Dino, tu também tá sendo procurado, sabe que os caras estão na tua bota. Tu vai e para no Aircrash, mano. Puta que pariu, tá, assinou atestado de burro, porra. Ele deu mole pra caralho. Ele, pô, mano, pô, eu não sabia que eles estavam tão perto. Pô, você tá correndo o mapa a pé. Os caras estão de carro, tu acha que os caras não vão te alcançar? É só ir reto, filho. É só ir reto. Não tem esse papo furado, não. Vai reto toda vida. Né, Vazelena? Tu quer ir? Então, é só ir reto toda vida. Chega lá e balota, a gente vai entrar pra direita e vai subir reto. Vai sair zelando. Né? Não é balota, Luiz? Não é balota que sobe? Tá longe pra caralho, por isso que ele não quer dirigir, tá falando que tá bugando. Pela praia, isso aí é pela praia, né? Caminha, cara. Ah, tá longe. Vai ir pra Zelena, é melhor ir pro caminho mesmo, cara, né? Depois de Komarovo, passa Balota, passa Komarovo, aí a próxima cidade de caminho que a gente entra. Entra e sobe direto. Vai passar pela área de radiação de Pavlov. Aí vai passar pro Pavlov. Aí vai subindo direto. Já vai sair
Falou por quê? Ah, é por causa da base aí. Tem que ir devagarzinho. Tem uma base aí na frente aí, ó. Hã? Aquela do Dino, né? O Dino jogava aí. Ah, ele saiu, acho que essa base aí acabou. Oi? É. Não, ele da prisão não, ele da prisão é lá. A dali é do morte, ó. Ali na frente ali aquele outro murão lá, ó. É do morte, Jeff, é. Tu entrou no link, tu foi lá na. Foi lá, Gilberto? Vai lá na aba. Então, aí tu vai lá na aba. Vai lá na aba Whitelist. Procura a aba aí, Whitelist. Aperta os três pontinhos lá. Aí vai em Whitelist. Eu passei com o Thiago aqui. É, eu tô vendo aqui. Algumas coisas ele já sabe. Não, não sou taxista não. Vai embora direto, filho. Vambora. Na volta eu passo e pego. Bora. E chegar lá, se achar o carro, aí vai esvaziar aí o último. O carro tá cheio. Entendeu? Entendeu ou não?
entendeu o que eu falei, não? Ah. Jogo na nuvem, né? Jogo na nuvem realmente complica um pouquinho. O servidor, o DayZ é um jogo na nuvem, um jogo de nuvem, cara. Não, tá mesmo tendo instalado o DayZ, o servidor, o mapa é na nuvem. Agora tem melhorado bastante. Melhorou bastante, cara. Depois dessa atualização aí dos carros, do caminhão, deu uma melhorada. Não, pode ir. O ônibus já passou. Não, não, para, para. Vai pra trás não, vai pra frente. Tem aí na frente aí, ó. Não, não. Uma oada do lado esquerdo aí, ó. Pode ir direto, vai devagar. Vai de primeirinha, devagarzinho. Não, estamos em elétrico. Ainda vai passar a Cherno ainda. Depois do bombeiro ali. Para, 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 para! Ah, não renderizou alguma coisa pra tu não? Tem uma barricada aí na frente, não manda pra frente não. Tem que ir pro lado esquerdo, mas tem que dar ré. Aí tá bom, agora tô vira tudo pra esquerda. Para aí, deixa que eu levo. Deixa que eu levo. Aí pode. Agora para pra direita agora. Para, para. Melhor tu parar, deixa que eu levo essa porra aí, né? Para aí. Tu já tá aqui, né? Tá demorando a renderizar. É, ele tá de caô pra poder não ir dirigindo o carro. Tá com preguiça. Chama o bombeiro! Chama o bombeiro! O do Gilberto tá pegando fogo! Chama o bombeiro! Olha, olha a boquinha! Olha! É eu que bebo gasolina, né? Pra tá com a bunda pegando fogo! Caiu fedendo. Demorou uns 10, 20 segundos, eu acho. Ele, aí eu tô. Aí daqui a pouco, puf, caiu com os dois braços tatalados pra trás. Também. Comprimido de carvão e beber água com purificado. Não deu tempo, a gente já tava doente já. Quando ele bebeu a gasolina, a gente já tava ruim já, tava passando mal pra caralho.
Tava eu e ele doente, pô. Nós nos encontramos doente. Uma vez eu e Gilberto dentro do carro, descendo aqui, ó. A gente vai subir aqui e tem um viaduto. Descendo aqui tem uma barricada, não tem? Aí tinha o cara atrás da barricada esperando, mano. Quando a gente chegou perto da barricada, o cara largou o prego em mim, eu tentei pular do carro, aí matou nós dois, matou eu e o Gilberto. É. Tava camperando. Pior que ele tava camperando na frente da barricada, ele não tava atrás da barricada, tá ligado? Eu não me dei conta, eu podia ter acelerado e atropelado ele. Esse trem é do jogo aí, normal. Não é não. Ah, tem o carro lá na frente? Dá uma olhada, tem o carro, aproxima a imagem. Aproxima o Globo. É carro de respawn, né? Lá na frente lá. A gente tá em Zele... em... Terra, né? Dá uma olhada lá na live lá, pô. Acompanha a gente na live lá, pô. Lá vai estar comendo. Derrota. Ah, por isso que o jogo dele tá bugando. Agora o jogo dele vai melhorar. Agora o jogo dele vai melhorar agora. Ali, ó, lá em cima nos prédios lá, ó. Tem que ir lá, que lá é respawn de carro também, ó. Vamos lá em cima primeiro? Quer ir lá em cima primeiro? Hã? Tu tá ligado aí, Luiz, na live? Tá assistindo a live? Tu tá deduzindo onde a gente tá, né? A gente entra aqui a primeira direita aqui? Entra aqui a primeira direita? Entra aqui, né? Tá onde, Luiz? Tá onde?
a mente, cara. Ô caralho, para, filha da puta. Ai, o algo aí, viado! Ô algo aí, caralho! Porra! Tu vai ficar com o Gunter, você vai ficar com o Gunter, eu vou ficar com o Olga. Copiou? Você escutou o que eu falei, Galo? Então, o pai vai ficar com o Olga, tu vai ficar com o Gunter. Cheio de bagulho de gasolina, tem gasolina aí, cara. Eu pego aqui embaixo. É, deixa aí. Espanta a mosca da bunda dele, não. Eu vou lá. Eu vou pegar água, porra. Já falei, pô, você é surdo? Tô indo lá pegar água. Aqui embaixo tem água, cara. Ah, tá com Deus, porra. Você tá com Deus, cara. Crashou, pô. Crashou. Fazer o quê? Pagar a internet que o jogo melhora. Porra, e não resolveu, hein? Eu tô indo aqui pegar água. É, mas a gente só tem duas bundas, pô. Só dá pra levar dois carros. Não. Vou voltar daqui. Já pegou o carro aqui. É, pô. Eu tenho que dar uma descansadinha aqui pra poder trabalhar de noite. Jogar de noite. Não, tem dia que eu vou diretão, Glauber. Tem dia que eu vou diretão, mas hoje não dá, mano. Hoje não rola. Amanhã é feriado, pô. Amanhã a gente fica o dia todo nessa porra aí. Amanhã eu vou fazer live 3 horas de GTA, que fazer encontro lá do comando. Não. Raiz, Xbox. Porra, o turno tá falando. Tá falando de sacanagem com a minha cara, não tá não? Fala a verdade, tá de sacanagem com a minha cara. Aí tu falou que vai receber quanto que tu falou, o Bob? Então, aí sexta-feira tu me paga o carro, né? tem garantia? Não tem garantia? Não tem garantia. Vai tomar na sua cu. Ele falou que vai botar a boca no pau, que ele falou que ele trabalhou. Olha o Portuga aí online aí. Chama ele pra cá aí. Porra, cadê a bateria, bestado? Ele crashou. Tu tá com o radiador aí? Então, cadê o radiador que você botou aqui na coisa que não tá aqui? Ah, tá. Não, eu vou pegar aqui pra deixar de reserva aqui no Olga. Já botei no Olga. Vou pegar minhas peles. Calma aí, ops. Vou pegar minhas peles. Oxi. Ah, eu queria levar minhas peles. Olha só. Ainda vai ganhar. Ó, ainda vai ganhar duas rodas de step ainda. Tá reclamando?
Hã? O quê? Tem um farol aí, tá aí dentro, não peguei não. Olha só, bicho buquirana. O bicho tá pegando lâmpada, viado, olha. Tem. Ah, tem já roda pra caralho. Ah, tem roda pra caralho lá já. Ah, vou levar roda não. Eu tenho que ir daqui pra lá pescando as peças do Olga, filho. Ó, eu vou falar com o Dino que o Gunter tá emprestado com o Dino. Ele vai ver lá. Ai, pai. Mas, ó, faz um videozinho aí. Joga uma fumaça num Gunter desse que tem peça. Aí faz um videozinho, manda pra mim que eu vou e mando pra ele, entendeu? Fala que estragou. Ai, caralho, vocês são foda. É, eu quero porta porque o Olga Branco eu gosto de botar igual a viatura da Polícia Civil, entendeu? Ai, meu pai. Não, pode trazer, pode trazer. Porra, não dá pra... Não vai dar pra pegar tudo, não. Não, aqui é de boa. Pô, é melhor eu pegar o carro... É melhor eu pegar o carro lá, viado. Deixa aí. É melhor eu pegar o carro ali e vir aqui. Vai abrindo as garagens aí. Eu já vou meter o pé. Pô, moral? Porra. Já é ele. É, pô. 5.999. Fica quieto, garoto. A viatura da Polícia Civil. Não entra na frente não, viado. Ô, rapaz. Ai, caralho. Ele vem correndo do meu lado, aí buga essa porra, aí atropela, aí vai lá. Ô, Thiago, o Ribeiro me atropelou aqui, Thiago. Aí, Thiago. Não, mas vai ficar tudo, vai entrar tudo preto aí, vai ficar igual a viatura da Polícia Civil, tá ligado. Essa aqui é a dianteira esquerda, é do carona aqui. É do motorista, essa aqui é do motorista. Ah, vou tirar aqui, vou tirar, é. Não, eu vou daqui pra, eu vou luteando e voltando, tá ligado. Não, tu aí daí tu vai pra onde você quiser ir agora, né, filho? Caralho. Ia pegar o carro só à noite. Já tá pegando o carro agora, emprestado. Aí agora ainda vai reclamar ainda? Calma aí, não sai agora não. Não tem mais coisa minha aí dentro do carro. Ó, oh, Glauber, se liga na parada. Se tu achar outro carro aí, a gente vai lá pegar, mano. Mas só que tem que guardar um, né? A gente só tem duas bundas, pô. Claro, pô. Ó, oh, calma aí, rapaz. Tu tá saindo um bocado de quê? Espera aí, deixa eu dar uma escutada. É. A pele aqui, ó. A pele que tava faltando. Tá aqui no canto. Caralho. Olha, já ia paular. Já ia paular sem cons, meu. Olha. Ah,
É bom, é isso que eu ia falar agora. É bom voltar aqui depois. Aqui é Cherno, cara. Aqui é os prédios de cima de Cherno, pô. Não tem errada, não, pô. Então, vou passar aqui embaixo aqui no posto. Vou abastecer esse algo aqui e vou lá pra Belezim. Você que sabe. Eu sei que tá, cabe, porra. Tem duas bases lá, esqueceu? Quando eu chegar lá, eu vou parar a live pra poder logar, pra poder guardar na base. Eu não vou mais ficar mostrando minha base na live, não. Eu coloco. Agora eu não vou colocar mais, não, porque os caras estão de treta no grupo. Agora eu não vou colocar mais. Ah, só pra ver se tu tá esperto. O que, cara? Ah, mas tem daqui pra lá. Daqui pra lá o que não falta é posto, filho. Ó, melhorou os respawn de lobo e de carro. Cara, não tô preocupado com isso agora não, Glauco. Saiu de menos, cara. Quando eu sair pra caçar, eu vou achando as peças dele naturalmente, tá ligado? Até que já achou três peças já, pô. Num lugar só, pô. Eu quero achar agora é roda só. Daqui pra lá eu acho duas rodas. Isso é aleatório, Luiz. É aleatório. É igual ontem. Ontem respawnou lá em Estados Unidos um sarca vermelho novinho. Só tava sem radiador. Tu vai subir pra fob ou... Ah, tá. Tô indo devagarzinho aqui, tá, Glauco? Não, a gente tá saindo do Cherno agora. Passei do viaduto. Passei da barricada. Ah, aqui é zumbi, é zumbi. O maluco no meio da rua é zumbi. Não paro não. Ah. Bugou. Não, tô falando.
O cara tá na minha frente e bugou. Tá na live, tá na live. Eu clipei, clipou o caralho, tá na live. Fala desse jeito pra tu ver, vai levar na venta aí. O Dino já ficou gastando ele o outro dia aí. O Dino gasta, filho, o Glauber pra caralho. Tava bugando pra caralho aqui, tô chegando em eletro aqui. Perto do bombeiro. Chegando no bombeiro aqui. Vem devagar, tá? Tô no meio da rua. Eu tô a 20. Não vai me alcançar. Passei. Eu tô com combustível suficiente aqui pra chegar naquele posto que a gente abasteceu. Ou dá até pra ir belezinho. Dá até pra ir belezinho, é. Dá até pra ir belezinho com esse combustível que tá aqui, cara. Tá acima de um quarto, pô. É eletrônico e ele também não bebe muito assim também não, os carros. Tem munição lá, pô. Não, munição eu quero fazer.